tudo também. Ai, boa. Legal, bacana. Ah, tem 2.800. Que lindo! É ótimo, é ótimo. Obrigado, Vem. Aí depois você me passa o nome que eu vou, coloco... Aí eu coloco a indicação de vocês no canal. Pô, maneiro, hein? A gente é cheio de talento, né? Parabéns, rapaziada! Primeiramente, uma ótima noite a todos. Boa noite! Boa noite, esperamos pessoal. Que a nossa apresentação tenha contribuído de uma forma positiva na noite de vocês. Somos um grupo de dança.